Pela noah, a Torá inicia dizendo os louvores de noah, Is zaddik tamim bedrotav. um homem justo, íntegro na sua na sua geração. Para que a Torá disse na sua geração. Sobre isso já Rashi traz no chumash, é mais na verdade a fonte de Rashi é uma Gemara Maséchet Sanedrin Davkufchet. Que temos uma chloket entre Rabbi Yohanan e Rish Lakish. Rabbi Yohanan diz, O que a Torá frisa na sua geração, na sua geração era Tzadik, mas se ele estivesse em outra geração, por exemplo, a geração de Abraham Abino, ele não seria Tzadik. Rish Lakish diz ao contrário. Na sua geração era Tzadik, mais ainda se estivesse em outra geração. Até aqui, Agmaran Sanedrin pergunta ao Benishrei e diz o seguinte: Haré dá para explicar das duas maneiras, Bedorotav, e não na sua geração e não nas outras, ou na sua geração e mais ainda nas outras. Quer dizer que Rabbi Yohanan decidiu explicar esses adjetivos que a gente coloca em Noach, legnai, para desprezo, e Rishlakish, ele entende que para louvor. Então, qual é a explicação aqui de Zubinish Hai? no seu livro Ben-Nioyadá sobre a Gadaísta Maser Hetzanedrin? E ele disse que, na realidade, para mim, ele não, eles não estão discutindo, diz Zubinish Hai qual era o nível de Noach, que realmente era altíssimo. Só que o machloque deles, a discussão deles está baseada em que época da vida de Noach a Torá se manifesta. Por quê? Porque é conhecido e sabido, diz o Benishai, que quando uma pessoa acontece para ele milagres, então automaticamente a sua conta, a sua o seu, o seu conta, a sua poupança de mitzvot cai, porque porque aconteceu um milagre para ele e ele se salvou, então limpa de ejujot, limpa nos méritos, então vem eh, então claro que não antes do mabul, antes do dilúvio Él era con un nivel altísimo, mas después que él se salvó por su mérito y salvó a él y a su familia, entonces claro que los méritos de él caerán. Entonces podemos explicar, dice Benishai, que este es el Mahloket, Que Rabbi Yohanan dice Na su en su generación era tzadik y no en las otras, pues la Torá se está refiriendo para pos diluvio, después del diluvio. En aquel diluvio, después del diluvio, ya fue descontado de él... deli, por eso que realmente era tzadik en aquel momento. Por en, fue descontado mucho Zehuyot, y si estaría en otra generación, no sería tzadik. Rishlakish dice, para Bedrotav, en su generación, en su generación se refiere a este versículo sobre antes del diluvio, y antes del diluvio, claro que está hablando del inicio de Perashat Noach, en aquel momento, antes que comience el milagro de la salvación deli, que entró en arca, etc. Entonces tenía extremadamente muchos, muchos méritos y e en este momento era realmente considerado tzadik, inclusive si estuviese en otras generaciones. Muy bueno. Esta é a primera parte, la segunda parte, la secuencia de allá, La gente ve que no arzaida te va y e él plantó una videra, bebió vino, ficó embriagado, como dice a Torá. Y tenemos un Agmarán Sanedrín impresionante. Agmarán Sanedrín sobre este versículo, o este es el versículo, mejor farado, a partir del capítulo 9, versículo 20 y 21, Agmarán Sanedrin maséchet aí, dice lo siguiente. Darish over gililá. feis drasha este, over este que pasaba pelo Galil y dice lo siguiente. Trece veces en estos dos versículos, dos, tres versículos, está escrito... אלטרה וו ויחל נוח, אי קומסו וייטה אי פלנטו ויישט, אי בבאו דובינו ויישכר סם פלקום וו אי סם ויתגל איפיקו סן חופס וייר איביאו חם ופיליו דקנם ויהו ענודי זופאי ויגד לשני אחיו בחוץ אי דיסה וייקח שם ביפת שם יפת עזות עזות פיליו קוברירע נופאי Vaya Simon Shehem Shehem Shehem, vaya a Joranit, y fueron para atrás, se ven que siempre con Vav. Vaya Jasué Tarvata, bien cubriron a de su pai, Vaya Katz Noach Bienoy, acordó, a y Tashelasroben Akatán, y vio o que, él ficó sabiendo que su filho menor fez. Treze Vav, a Torah dice, y Rashi dice, Lan, Masachet da fin que el hecho que a Torah está frisando, a Gmarat está frisando este Vav, es como diciendo Vai. Vai, Vai, que es. Um, um, uma pronúncia de lamentação. Eh? Pobre de Noah, que ele se embriagou e ocorreu tudo que, neste episódio, por parte do filho Ham. Mas diz o Benishai: outra explicação. Diz por Derech Remes: podemos dizer o seguinte: 13 vezes a palavra Vav, que a letra, a letra número, tem valor numérico de 6. Treze vezes seis dá setenta e oito. Que justamente dá o mesmo valor numérico que a palavra lehem, pão. Lamed, 30 Mem, quarenta, são setenta. E o red, setenta e oito. O melar, sal. Qual a diferença entre o pão e o sal? O pão é o alimento da pessoa que toda hora está comendo. O sal vem apenas temperar, um pouquinho. Então, disse o Benishai o seguinte beber vinho depende como a pessoa bebe então pode ser uma coisa muito boa ou pode ser uma coisa muito ruim se a pessoa bebe isto certo como iain certo como pão e ele toda hora fica bebendo como fica comendo e tomando refeições ele fica bebendo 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 então o prejuízo é muito grande certo porque a embriaguez é uma coisa muito ruim que leva a pessoa de seu nível mais alto ao seu nível mais baixo. Por outro lado, se você bebe com moderação, se você bebe como se fosse melach tempero, está certo? Como se fosse sal. Então, é bom. Ao contrário, não vai vir para sacaná. Então, este é os treze vav, diz o Benishai, que está escrito aqui. Treze vav, que dá o um número 78, que é a mesma coisa que lechem ou a palabra lehem o a palabra Melach? Y esas dos palabras indican las dos formas que tiene como ver el Una positiva y una negativa. La lección está clara. Shabbat shalom.